Pessoal, olha só essa mega promoção. Para você que queria adquirir o curso de podologia online e não teve como adquirir, agora é a hora, pois lançamos uma mega promoção por esses dias, de R$497 por apenas R$247. Isso mesmo, R$247, podendo ser pago em até 12 vezes no cartão ou à vista do boleto. Quer saber mais? Quer adquirir o curso na promoção? Então faz assim, ó. Abaixo desse vídeo tem um link. Vai lá, clica no link e faça sua matrícula, pois só restam apenas 80 vagas. Isso mesmo, só restam apenas 80 vagas. Não fique fora dessa. Essa é a sua hora. Curso de podologia online de R$497 por apenas R$247. Corra lá, pois só restam apenas 80 vagas. Fireflies, a million little pieces. It's a dying light, and brings me back.